Isto aguenta de tudo, lá o olho, diga aqui como é isso. Ah, de tudo! Ei, ai, que atozeito, aguenta de tudo. Um louro, vitória, de doido, ei, sinceramente, é. Ei, ei, ei. Ah, de tudo! Diga cara lá, diga de tudo! Ai, mas que homem, ele andou numa grelha, era com o seu até carto. Oh, isso que é dito, tá, dar, que é dito, mas é. Oh, não, não, isto é cuidado de tudo. Antes de tudo, afeta e o aline é zana, afeta e o aline se corta. Ah, ele queira dar com o que não gramei. Anda com o leão, não gramei. Aí a grande gaur. E ela. É, aí te sei a zana. Uau. Allah, Allah. Ai, ele falou fada com o que muita roca e escorre. Ela vigia esse ordeno, ou essa louca da que cheira. Ela vigia de casa naquela. Zid? Ela não tem. Ok. ادلسموني سلمان اوه يا لطيف يا لطيف ماي جاد اوه غير ذكر تقلقت ايام الداكلينو هذا سفر الهواء هاتي هذاك فاغا سفر هاتي تسجلتي هزان انظر